Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato.
Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato.
Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato.
Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Quimioterapia que me cura abençoada, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo, sou grato. Sua energia faz parte desse canal. Comente como se sentiu e nos ajude a espalhar mais luz. Que a luz do meu caminho ilumine o seu. Seja o seu melhor eu.